O Lobarro. O seu nome deriva do latim lupus, que significa lobo. E neste caso concreto, o lobo do mar. Tal como o lobo, o robalo é um caçador astuto. Um predador esquivo e com uma visão muito boa. O seu corpo não foi concebido para ataques de longo alcance, mas sim para ataques curtos e velozes. É por isso que a sua melhor arma é a paciência. E a sua melhor tática, a emboscada. O robalo esperará que algum peixinho distraído lhe chegue perto o suficiente para não ter qualquer chance de escapar. Nos seus hábitos de caça, este predador vai um passo além. E para ter maiores chances de sucesso nos seus ataques e minimizar o consumo de energia, o robalo aproveitará qualquer vantagem que as condições ambientais lhe possam oferecer. Por isso, os momentos em que estão mais ativos são com mar relativamente forte. É aí que as suas presas ficarão à mercê de correntes fortes e a baixa visibilidade fará com que sejam um alvo fácil. Na nossa insistente busca pelo robalo, vamos encontrar diversas adversidades. E quando o mar se torna muito grande e o vento muito forte, vamos ter de estar preparados para continuar a pescar. Quando as nossas amostras começam a trabalhar mal, devido às circunstâncias do mar, vamos ter de recorrer ao armamento mais pesado. É aí que entra em jogo as nossas intemporais. Zagaias portuguesas. Estes artificiais foram concebidos para pescar em circunstâncias difíceis. Com dias de mar forte, onde não era possível praticar o currico tradicional. Permitem uma grande capacidade de lançamento devido ao seu peso e à sua aerodinâmica, que se assemelha exatamente a uma zagaia. Uma lança de arremesso que atinge grandes distâncias. É difícil descobrir a verdadeira origem desta amostra. Muitos afirmam que é uma descendente dos tão famosos chivos espanhóis. Outros reclamam a patente para a sua região. Uma montagem muito idêntica é usada na costa atlântica dos Estados Unidos, com enorme eficácia na captura de grandes robalos listados. Em concreto, penso que será difícil descobrir a sua origem. Mas desde pequeno que ouço histórias de robalos apanhados com uma chapa e câmara de ar do pneu das bicicletas. Isto não será mais que uma forma rudimentar das nossas conhecidas montagens de zagaia com pingalim. O que é certo é que ao longo dos anos, estes artificiais que à primeira vista parecem rústicos e isentos de vida são responsáveis pela captura de peixes recorde. Sendo vastamente utilizados ao longo da nossa costa pelos mais conhecidos pescadores. Mas hoje em dia, a zagaia nacional já vai sendo reconhecida e usada além fronteiras. Por grandes pescadores de outros países. Como, por exemplo, o grande pescador de robalos, Tino Granda, das Astúrias. Alguma zagaia também,
portuguesa, que me encantan. No está nada metido aquí en la zona norte, solo por la zona de Portugal y un poco Galicia hacia La Guardia y por ahí, pero es un señuelazo de lo mejor. ¿Las montas tú las tagallas o otras? Sí, las hago. Las hago. Compro lo que es el ondulante y luego ya le monto yo el angulón o el raglú o lo que sea detrás. São peças de aço que variam entre as 20 gramas até às 40 gramas, tendo um comprimento médio de 7 cm. Podemos usar vários atrelados, tais como os famosos raglu ou o mais comum dos pingalins. Estas opções são os que reúnem as preferências da maioria dos pescadores. São geralmente equipados com anzóis curvados que servem para o artificial nadar em turbilhão e assim causar mais vibração dentro de água. Mas também podem ser montados com anzol Texas, para diminuir as prisões e poder arriscar mais perto dos fundos de pedra onde se escondem os robalos. É possível utilizar com sucesso este material com mares de pouca ondulação. No entanto, estas zagaias revelam as suas potencialidades com mares mais fortes, onde outros artificiais rígidos não conseguem trabalhar nem atingir largas distâncias devido ao vento. Este é o grande trunfo da zagaia, o seu grande poder de tiro. Alcança largos metros para poder chegar ao peixe, que em muitas situações come para além da rebentação. Devido à sua composição, podemos pescar em várias capas de água, tudo dependendo da velocidade de recolha que aplicamos. Podemos fazer uma recolha linear e sem pausas. Essa será a maneira mais comum de utilizar as zagaias. Mas, ao pescar com paragens, onde a amostra vai em queda, vamos certamente aumentar os ataques. Esse ataque ocorre quando a zagaia faz o seu movimento descendente em direção ao fundo. Geralmente será aí que o robalo ataca, confundindo a nossa amostra com um peixe debilitado ou ferido. Os robalos são atraídos pelos brilhos que a zagaia produz devido à cromagem do aço. É extremamente eficaz em águas mais tapadas e nestas situações o peixe é levado pelo brilho e depois pelo atrativo trabalhar do pingalim. A zagaia, apesar de rudimentar, comparado com a tecnologia atual, continua a fazer grandes resultados ao longo da nossa costa. Pessoalmente, no meu top 3 de robalos, dois deles foram apanhados com zagaias portuguesas. E tu? Deixa nos comentários se és fã da zagaia portuguesa. Deixa um like e subscreve o canal, pois ajuda muito nos algoritmos do YouTube. Eu levo sempre uma ou duas para cada saída de pesca, para poder eventualmente aumentar o meu poder de tiro ou simplesmente para manter a tradição. Obrigado por assistires ao vídeo. Saúde e vemo-nos na próxima maré.